acaba de ver aquilo que nunca vira. Uma arquiduquesa da Áustria atravessando os mares para ir ao Brasil e tentar o primeiro trono que a América ofereceu a uma princesa vinda da Europa. A filha dos modernos Césares, transplantada para climas dos quais os antigos Césares jamais suspeitaram a existência. Arquiduquesa Leopoldina Carolina Francisca Fernanda Beatriz, mais conhecida como Imperatriz Leopoldina. Nasceu em Viena, na Áustria, em 22 de janeiro de 1797, e foi a mulher de nosso imperador Dom Pedro I, casada por procuração, em Viena mesmo, em 13 de maio de 1817, tendo se tornado princesa real do Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarve. Posteriormente, tornando-se princesa regente do Império e imperatriz do Brasil. Dona Leopoldina era filha do imperador da Áustria, Francisco I, e de Dona Maria Tereza das Duas Sicílias. Tinha precedido Leopoldina a sua irmã Maria Luísa, casada com Napoleão Bonaparte. Seguiram-se mais 10 crianças, entre elas o herdeiro do trono austríaco, Fernando. Residiam em Hofburg, palácio imperial no centro de Viena, e no palácio luxuoso de Schönbrunn, fora da cidade, que com seus vastos e belos parques, tornara-se a residência preferida da família imperial. O domicílio de verão era o castelo de Laxenburg, a 30 quilômetros de Viena, perto de Baden. Ali havia grandes parques, jardins, prados e campos, além do próprio palácio, com seus pavilhões, dependências para a agricultura e um pequeno teatro que muito atraía as crianças imperiais. Em 1807, quando contava apenas 10 anos de idade, ela perdeu a mãe. Mas com certeza, sem dúvida alguma, Leopoldina guardou em sua memória e no seu subconsciente alguma coisa importante do modelo materno. No entanto, foi a sua madrasta quem a moldou nos anos decisivos de sua juventude. A terceira esposa de Francisco I, Maria Ludovica d'Anjou, sua prima, e como ele, neta da grande imperatriz austríaca Maria Tereza, tinha somente 20 anos quando se casou com o imperador em 1808. Em 1809, a vida familiar foi outra vez interrompida pela guerra. Napoleão ocupou as províncias austríacas, obrigando a família imperial a fugir novamente para Ofen. Francisco I, que até então era Francisco II, imperador do Sacro Império Romano-Germânico da nação alemã, é obrigado a renunciar ao Sacro Império e assumir o título de imperador da Áustria, da Hungria e da Boêmia, reduzindo consideravelmente o seu domínio. E ainda Dona Leopoldina assiste ao casamento necessário da sua irmã mais querida, Maria Luísa, que tinha dela uma diferença de 5 anos, com um grande inimigo, né, com o próprio Napoleão Bonaparte, para que com isso Francisco I pudesse salvar a Áustria de uma destruição maior e tivesse tempo para arquitetar uma reação contra Napoleão. Após a derrota de Napoleão, reuniram-se em Viena 216 representantes de delegações para a criação do Congresso da Paz, cujo objetivo principal era a fundação da Santa Aliança. A meta primordial seria combater os ideais da Revolução Francesa. No entanto, continuava, como sempre, a vida familiar na casa dos Habsburgos. Apesar da imperatriz Maria Ludovica estar constantemente adoecida, ainda assim organizava todos os domingos bailes para as arquiduquesas, os arquiduques e os demais parentes. Dona Leopoldina demonstrou sempre um talento muito particular pela biologia, de modo geral, na época chamado de ciências naturais, particularmente pela mineralogia e pela botânica. E esse é um estudo que ela vai cultivar durante toda a vida. Embora outras modalidades científicas, como a própria política, a história universal, tenham interessado e ela fosse, inclusive, uma hábil pintora, uma hábil aquarelista.
Em 1816, um fato abalou profundamente a jovem Leopoldina. A morte de sua madrasta, a quem ela estimava e amava como se fosse sua verdadeira mãe. Maria Ludovica não foi apenas um modelo intelectual e moral para a jovem Leopoldina, mas também o da cunhagem do seu caráter. Com o acontecido, Leopoldina passava horas e horas com o pai por causa da falta que sentia de sua madrasta. Certo dia, Francisco I comentou pela primeira vez sobre o iminente noivado de sua filha Leopoldina. Numa reunião familiar, disse que talvez no próximo inverno ela não estaria mais entre eles. Logo, Leopoldina comunicou o fato do seu noivado à irmã Maria Luísa. Nada sei acerca de um casamento, apesar de mandar investigar por meus espiões secretos. Tremo por estar o caso nas mãos de Metternich, que não deixará escapar como os demais. Acredito que as perspectivas a respeito de minha determinação são favoráveis. Quem negociou o casamento foi o chanceler Metternich, famoso em toda a história do século XVIII. Quer dizer, um dos maiores, se não o maior diplomata da época. Um diplomata que se dizia que era o cocheiro da Europa. Porque o que ele falava, todos os reis da Europa, todos os países da Europa agiam segundo as suas diretrizes, suas orientações, sua influência. Entretanto, portanto, de um lado, o cocheiro da Europa, o grande Metternich, do outro lado, o Marquês de Marielle, que não ficou atrás, não ficou abaixo, e conseguiu de tal maneira impressionar a Áustria, pelo seu trato, pela sua cortesia, pela sua diplomacia, mas também pelo fausto com que eles se apresentou no dia do casamento de por procuração, que até hoje em Viena, quando se fala de um casamento de arromba, se fala de um casamento brasileiro. No Reino de Portugal, em 1798, no dia 12 de outubro, nasceu Dom Pedro de Alcântara, o príncipe da Beira, filho de Dom João, príncipe regente de Portugal, que governava em nome de sua mãe, Dona Maria I, e também da infanta espanhola, Dona Carlota Joaquina. Aos 9 anos de idade, o jovem príncipe acompanhou a família na fuga para a então colônia brasileira, escapando do ataque das tropas napoleônicas. Para Dom Pedro era um novo mundo, um mundo de descobertas e alegrias. Na quinta, na fazenda, na cidade, solto, começava a viver como um brasileiro. Aprendia o Brasil e seu caráter demonstrava já um espírito indomável e fortíssimo, que tanto refletiria no futuro do país. O casamento de Dom Pedro com uma princesa europeia passou a ser uma necessidade. Tinha que ser um grande casamento. Em 1816, no dia 20 de março, falecera Dona Maria e Dom João fora aclamado rei. Passara, portanto, o príncipe real a príncipe herdeiro do trono do então Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarve. E grande casamento seria, e só seria, com uma filha do mais poderoso rei da Europa, Francisco I, imperador da Áustria, o homem que fizera a Santa Aliança e que acabara de vencer seu genro, Napoleão Bonaparte. Esta seria a grande solução. Assim, em 1817, o Marquês de Marialva partira para Viena como embaixador, encarregado de pedir a mão de uma princesa austríaca para Dom Pedro, e a de um príncipe para Dona Isabel Maria, sua irmã. Esta não conseguiria o marido, mas Dom Pedro receberia a mão de Dona Leopoldina Carolina Francisca, arquiduquesa da Áustria. E era, portanto, uma aliança entre dois impérios, que não só, percebo, não só uma aliança entre as famílias reinantes desses impérios, mas uma aliança política para atuar no cenário internacional no futuro. E, portanto, eram negociações muito árduas. Entretanto, tanto a boa índole brasileira e portuguesa, quanto a boa índole austríaca, o austríaco muito dado, muito agradável de trato, facilitaram essas negociações. Em Viena, o casamento se fez no dia 13 de maio de 1817. Dom Pedro foi representado pelo arquiduque Carlos, tio de Dona Leopoldina, irmão do imperador. Mas só em meados de agosto, a notícia do casamento chegaria ao Rio, motivando grandes comemorações populares.
Dona Leopoldina partiu de Viena no dia 2 de junho, com sua comitiva composta de notáveis cientistas. O professor João Cristiano Mikan, botânico de Praga, como chefe da missão. O médico, Dr. João Emanuel Polo, botânico e mineralogista. João Natterer, zoólogo do Museu de História Natural. Thomas Enser, paisagista. João Buchberger, pintor de plantas e flores. O jardineiro Henrique Guilherme Schott e o caçador imperial Domingo Sochor. Dona Leopoldina, já antes de vir para o Brasil, conhecia por livros, por estudos de mineralogia, de zoologia, de botânica, que eram feitos por austríacos que tinham vindo para cá. Conhecia muito da fauna, da flora brasileira, muitas coisas do Brasil ela já sabia e já pode-se dizer estava apaixonada pelo Brasil antes de vir para cá. Depois de 83 dias de viagem, na manhã de 5 de novembro, a jovem princesa apaixonada pela natureza não pôde deixar de se apaixonar pelo espetáculo da entrada na Baía da Guanabara. Então, quando ela vê ao vivo a Baía de Guanabara, a sua sensação é de tal deslumbramento que ela chega a dizer ao pai, em carta, que nenhuma pena, nenhum pincel seria capaz de descrever a impressão que aquele Brasil paradisíaco fazia a um estrangeiro. Talvez Dom Pedro tenha se desiludido um pouco, em parte pela ausência de beleza em sua esposa. Mas, nos primeiros tempos, deram-se muito bem. Falavam em francês. Nenhum dos dois era brilhante neste idioma, mas conheciam-no suficientemente para que seus diálogos se tornassem valiosos. Ela rapidamente apaixonava-se pelo marido. A presença de um homem bonito, realmente convencido de sua posição de príncipe, mas despreocupado das exterioridades de sua posição, a presença de sua inteligência aguda, de sua vontade dominadora e a paixão comum pelos cavalos, deram-lhe em Dom Pedro um companheiro excepcional. Ela passava da atitude de conformismo para a atitude da paixão, como contava nas longas cartas que escrevia para sua tia, Dona Luísa Amélia, Granduquesa de Toscana, e também para sua irmã Maria Luísa. Vivo solitária com meu marido e não me interesso por nada. Assim é verdade o que me dizia sobre a vida aqui para uma estrangeira. Amo muito meu marido e gosto muito do lugar onde vivo, mas as chuvas e o calor são insuportáveis. Meu marido é a franqueza em pessoa. Sem escrúpulos diz o que pensa. Às vezes é voluntarioso e bruto, mas nunca vi companheiro mais leal para com seus amigos. Nessa corte são necessários muitos sacrifícios e meu pobre coração sentimental sofre duras provas. Você pensa que o Brasil é um trono de ouro, mas seu peso é de ferro. No dia 4 de abril de 1819, num domingo de Ramos, às 5 horas da tarde, Dona Maria da Glória Joana Carlota Leopoldina da Cruz, Francisca Xavier de Paula Isidora Micaela Gabriela Rafaela Gonzaga veio ao mundo. Era a princesa da Beira. Pipocaram foguetes, explodiram fogos de artifício, soaram as salvas e os sinos. O parto durara somente 6 horas. Excepcional tempo para uma primípara. Dona Leopoldina se revelava assim uma boa geratriz. E isto era importante para a glória das duas dinastias, os Habsburgos e os Braganças. Assim, quando Dom Pedro completava a maioridade aos 21 anos de idade, o casal gozava da mais completa felicidade. Aos poucos, porém, muito em breve, Dom Pedro teria que assumir uma atuação mais forte na política e na vida pública. E aos poucos, iria dando motivos de maior tristeza à sua esposa. Dom Pedro tinha apenas 23 anos quando Dom João VI partiu para Portugal, deixando como príncipe regente do Brasil. Em sua visita semanal aos hospitais, Dona Leopoldina já se habituara a ver as longas filas diante dos guichês, formadas por pessoas que procuravam assistência médica.
quando alguém ia lhe pedir ajuda, ela fazia com que a pessoa sentisse que ela é que devia alguma obrigação para a pessoa e não que a pessoa estava dependendo da ajuda dela. E quando ela morreu, todas as manifestações comprovam largamente isso, se pôde avaliar a extensão dos benefícios que ela derramou entre pessoas absolutamente estranhas, né, e que ficaram totalmente desesperadas diante da perda da sua protetora. Inclusive, ela costumava mesmo visitar as pessoas nas suas casas, visitar doentes nas suas casas, de uma maneira anônima. Esse é um outro lado muito interessante. Poucas pessoas sabiam da extensão das atividades de ajuda, de assistência social que ela praticava. Ela fazia questão que isso fosse mantido na mais absoluta descrição, né? Que não, isso não fosse usado como uma forma de promoção. Invariavelmente, Dona Leopoldina vendia cavalos de sua propriedade e até algumas joias para socorrer os necessitados, pagando médicos e seus assistentes. Apesar de ter o alemão como língua materna, rapidamente Dona Leopoldina aprendeu o português, compartilhando assim do espírito genuinamente brasileiro, ou seja, adquirindo hábitos luso-americanos, dedicando-se ao seu sofrido povo. Dom Pedro foi informado que a legião portuguesa recebera ordens de enviá-lo para a Europa. O general Avilés deveria cumprir suas ordens. A situação do Brasil era constrangedora. Solidão nas cidades, bandos de facínoras organizados andavam pelas ruas e, se acaso encontrassem algum suspeito, o deixavam quase morto de pancadas. O terror se apoderava de todos os ânimos. Vieram as noites de insônia. Dom Pedro I, por respeito ao pai, por amor a Portugal, não se pode dizer que tenha cambaleado, mas precisava de um apoio. E esse apoio foi dado por Dona Leopoldina. Dona Leopoldina viu muito claramente onde ia levar essa política e disse, não pode ser, esse país tem um futuro. Eu me dei a esse país quando me casei com o Príncipe Herdeiro e eu vou lutar por isso. E influenciou tanto quanto pôde, junto com a José Bonifácio, para que Dom Pedro ficasse no Brasil. Em 9 de janeiro de 1822, quando uma multidão se reuniu no Paço Imperial da cidade, José Clemente Pereira, primeiro-ministro da Câmara, leu em voz alta o Manifesto do Povo Brasileiro. Sim, Augusto Senhor. É impossível que os habitantes do Brasil, que foram honrados e se prezavam de ser homens, e mormente os paulistas, possam jamais consentir em tais abusos e despotismo. Sim, Augusto Senhor. Sua Alteza Real deve permanecer no Brasil, quaisquer que sejam os projetos das cortes constituídas, não só pelo nosso bem geral, mas até para a independência e prosperidade futura do próprio Brasil. Como é para o bem de todos e para a felicidade geral da nação, estou pronto. Digo ao povo que fico. Mas o general Avilés, que comandava a legião portuguesa, já tinha um plano formado de levar Dom Pedro à força para Lisboa. Pessoas da confiança de Dona Leopoldina vieram confidenciar-lhe secretamente os planos do general. A situação tinha se tornado insustentavelmente crítica e Dom Pedro, disposto a enfrentar as tropas portuguesas, achou melhor remover a esposa Dona Leopoldina e seus filhos, Dona Maria da Glória, e o recém-nascido príncipe da Beira, Dom João Carlos, para Santa Cruz, onde ficariam em segurança durante a agitação política que se iniciava na corte. A brusca mudança de temperatura do intenso calor do Rio para a penetrante umidade da região serrana fez com que o príncipe da Beira, Dom João Carlos, adoecesse com acesso de pneumonia e veio a falecer 2 semanas depois, com apenas 10 meses de idade. Dona Leopoldina, nesta sua fase de intenso sofrimento, consolava-se escrevendo à sua querida tia. Tive a trágica desventura de perder meu querido filho, no momento exato em que ele começara a se tornar um grande motivo de prazer para minha pessoa, dadas as suas gracinhas infantis. E Dom Pedro, também profundamente abalado
pela perda do seu querido filho, escrevia inconsolável a seu pai. A apressada viagem, empreendida sem as necessárias precauções contra as intempéries, concorreu para agravar a doença do menino, causando-lhe a morte. Foram os rebeldes, portanto, que assassinaram o meu filho e neto de Vossa Majestade. Contra eles, meu pai, ergo a minha voz. Perante Deus, eu os responsabilizo por este acontecimento que me assoberba de dor. Apesar de novamente grávida, Dona Leopoldina participava ativamente dos acontecimentos políticos. Todos os dias passava horas ao lado do regente e ambos debatiam as questões existentes. Os acontecimentos revolucionários que estavam mudando a face da monarquia portuguesa vinham de encontro às necessidades de agora. Ela bem que aproveitava seus conhecimentos de política internacional adquiridos em Viena. Havia transcorrido apenas um mês do falecimento do pequeno príncipe Dom João Carlos, quando Dona Leopoldina deu à luz uma linda princesinha. Dona Leopoldina demonstra bem a quase solidão em que os príncipes se encontravam. Dom Pedro narra com minúcias esse acontecimento ao pai em Lisboa. Ele diz que ela começou a sentir as dores e depois de uma hora o chamou e que eles estavam andando a passeio pela casa, provavelmente à espera do médico. E o que é incrível que esse médico não se encontrasse no palácio, é uma coisa absolutamente inusitada. E que a um determinado momento ela se segura ao pescoço dele e em pé mesmo deu à luz a criança. E teve uma sorte incrível, e aí ela dizendo ao Marquês de Marialva que o médico naquele momento chegou e pegou o bebê, porque senão o bebê teria caído no chão. No dia 11 de março de 1822, nascia a princesa Januária Maria, que foi infanta de Portugal, princesa imperial do Brasil e condessa de Áquila por casamento. Mas mesmo feliz com seus filhos, Dona Leopoldina, que era inteligente, de educação esmerada e talhada para ser uma grande imperatriz, não podia deixar de se abater com o sistema de escravatura vigente no Brasil. Talvez um dia o Brasil, independente de Portugal, pudesse fazer alguma coisa para modificar a calamitosa situação. Em 2 de setembro de 1822, Dona Leopoldina, na qualidade de princesa regente, nomeada por decreto, e na ausência de Dom Pedro, que se encontrava em viagem à província de São Paulo, aconselhado que fora por José Bonifácio de Andrade e Silva, reuniu o Conselho de Estado e comunicou imediatamente o recebimento das cartas régias de Lisboa que insistiu no retorno imediato do príncipe para Portugal. A decisão a ser tomada estava a cargo de Dona Leopoldina, que cooperou vivamente, dentro e fora do país, para a independência do Brasil. Senhores, Portugal não tem esse direito. Temos que fazer alguma coisa. Mas o príncipe regente está em São Paulo. A princesa regente não poderá admitir essa situação. Mas nem o senhor primeiro-ministro José Bonifácio. Nós também não iremos admitir. O conselho foi convocado para dar um basta a isso. Chegou a hora da independência. Temos que nos separar de Portugal. Somos brasileiros ou não somos? E que viva o Brasil! E que viva o Brasil livre e independente! Senhor primeiro-ministro, senhores do conselho, hoje, dia 2 de setembro de 1822... nós, brasileiros, estamos aqui reunidos para decidir sobre o futuro de nossa pátria. Que o senhor José Bonifácio diga a minha decisão do Conselho de Estado, a qual concordarei e reafirmarei de maneira oficial em substituição ao príncipe regente, meu amado esposo. Majestade, nós tudo fizemos para estarmos juntos a Portugal. Mas Portugal insiste em fazer retornar o Reino do Brasil à situação de colônia. A corte portuguesa ordena que o príncipe volte a Portugal. Isso não podemos admitir. Não se pode mais esperar. Eles declaram nulo o decreto de criação deste conselho. Isso é um absurdo. Não, senhores. Nosso reino não voltará a ser colônia de Portugal. No que depender de mim, não. E tenho certeza que no que depender de Dom Pedro também. Escrevamos a ele e comuniquemos o que quer Portugal e o que nós, brasileiros, queremos. Que o conselho permaneça reunido.
essa carta é um primor. É um primor de diplomacia, de habilidade, revela um profundo conhecimento do príncipe, da sua personalidade, dos seus pontos vulneráveis e revela, sobretudo, seguramente o pensamento político da princesa. Alteza, estamos fazendo a coisa certa. Senhor Paulo Bregaro. Sim, senhor primeiro-ministro. Leve essas cartas ao encontro do futuro imperador. Em vossas mãos vai o futuro do Brasil. E não perca um minuto sequer no caminho, nem que os cavalos caiam mortos. Alteza? A influência de Dona Leopoldina foi determinante. Se não foi determinante, foi possante nessa ocasião. E tem um trecho muito interessante em que ela vai afirmar: já dissestes aqui o que irias fazer em São Paulo. Fazei, pois, tereis o apoio do Brasil inteiro e, contra a vontade do povo brasileiro, as tropas portuguesas que aqui estão nada poderão fazer. Após a proclamação da independência do Brasil em 7 de setembro de 1822, Dona Leopoldina, encantada com a nova pátria, com cujos destinos se identificara tão bem, assim se expandia numa carta ao Marquês de Marialva, em 26 de novembro de 1822. Meu querido Marquês, segundo seu desejo, vou escrever-lhe como brasileiro em nossa amada língua portuguesa. Lamentavelmente, é muito pouco difundido entre nós o papel que realmente desempenhou a primeira imperatriz nesses dias difíceis do início de nossa nacionalidade. Sua presença e sua importância foram consagradas à época na bandeira nacional, na qual, ao lado do verde da Casa de Bragança, figura o amarelo-ouro da Casa de Habsburgo-Lorena. Era a nova dinastia que se criava. A interpretação dessas cores foi, porém, muito cedo, desvirtuada, acreditando-se serem elas recordações de nossas florestas e do nosso ouro. Nenhuma mulher, com exceção talvez de sua neta, Princesa Isabel, teve em nossa história papel de tal destaque. No Rio de Janeiro, Leopoldina aguardava ansiosa a volta do esposo. Ela promovia o beijamão, atendia a todos os casos do palácio e presidia a assembleia. Mas era com extremo sacrifício. Estava grávida novamente e não se sentia bem. Era um sacrifício presidir as assembleias, já que não eram mais remetidos à corte de Portugal os processos, que se avolumavam extraordinariamente. José Bonifácio, fiel ministro, estava constantemente a seu lado, aconselhando, ajudando, estando sempre a par dos acontecimentos. Quando Dom Pedro voltou de São Paulo, notou que a situação política estava muito tensa. Não lhe agradava que José Bonifácio, como primeiro-ministro do Império, com sua fama e popularidade, agora gozasse de uma situação de assustador poder. Influenciado por Francisco Gomes da Silva Chalaça, seu grande amigo e conselheiro, Dom Pedro I, que conhecera na província de São Paulo uma mulher provocante e sensual, Domitila de Castro Canto e Melo, por influência do amigo, resolveu trazê-la para a corte, onde ambos viveriam uma louca aventura de amor. A paulista parecia ter se infiltrado em seu sangue. É verdade, Domitila. O príncipe dará esta noite no teatro um espetáculo de gala para festejar a independência. O nosso camarote, sua alteza reservou ao lado do camarote real. Você compreende isso, minha irmã? É a salvação da nossa família. Titília, o príncipe está louco por você. Quando Dona Leopoldina foi informada pelos mexeriqueiros da corte de que o seu marido era amante da linda paulista,
levou o maior choque emocional de sua vida. Mal conseguia se alimentar. Incrível! Deveriam ser apenas boatos. Não, nunca. O seu marido, querido Pedro, jamais faria uma coisa dessas. Minha caríssima tia, sinto-me só, reduzida a um passeio ocasional de carruagem à pitoresca vizinhança. Mesmo assim, dou-me por feliz. Minhas três filhas são encantadoras e têm crescido com extraordinário vigor, quer físico, quer mental. Maria é uma verdadeira alemã, franca, jovial e com pronunciado gosto pelos exercícios vigorosos e até violentos. Fala francês e já lê bem o português. Januária, ah, essa é mais portuguesa do que alemã. Menos alegre e, para falar sinceramente, um pouco mais ponderada. A pequena Paula ainda é muito criança para ser julgada. Mas acredito que se tornará parecida com Maria. Leopoldina sofria em silêncio. A conduta de Dom Pedro, seu romance clandestino, não levaria a cenas de ciúmes indignas de uma Habsburguesa. Confessar o triunfo de uma rival seria admitir o seu próprio aniquilamento. E isto ela jamais faria, para o bem dos próprios filhos. Em 1824, nascia mais uma filha, Dona Francisca Carolina, que foi princesa do Brasil e princesa de Joinville por casamento. Estou escandalizada, meu amigo. Agora já não tenho ninguém desinteressado com quem possa falar. É verdade tudo o que dizem desta paulistana? Como o príncipe pôde trazê-la para o palácio com a filha? Vossa Majestade ainda não sabe nada. É voz corrente que vem a família inteirinha e todos investidos do mais alto cargo, na corte e no exército. Não é possível. Os cofres reais estão a zero. Como Pedro quererá arcar com todas as despesas? Por enquanto, ficarão na fazenda de Mataporcos, na Tijuca. Mas muito em breve, estará pronto o castelinho da Paulista. Aqui mesmo, às portas do vosso palácio. Dom Pedro está cansado de ir lá na fazenda da Tijuca visitar a sua moça. Irá trazê-la para cá. Como eu gostaria de voltar para a minha Áustria. Eu sinto tanta saudade da minha família. Do meu querido pai, que não me deixaria aqui nem mais um instante se eu soubesse o que Pedro tem feito. Como me maltrata. Como me humilha diante de todos. Majestade, não poderá faltar-nos agora. O povo já reclama da situação. Querem até que Dom Pedro abdique em favor de sua filha, a princesa da Beira, Dona Maria da Glória, ficando Vossa Majestade como imperatriz, até que a menina atinja a idade. O que lucraria eu em humilhá-lo? Ele me odiaria e isso seria minha morte. Não posso. Não farei nada sem meu esposo. Seja como for, ainda o amo. E apesar de que nada posso fazer, esperarei que volte. Buscarei um pouco de conforto nas minhas orações e no cumprimento do meu dever para com os meus filhos e para com a minha pátria. Se Deus me der forças para tanto. A favorita do imperador, agora promovida à condição de Marquesa de Santos, tratava dos seus interesses pessoais. Isto é, queria também ser promovida à primeira dama da corte. A sua filhinha Isabel Maria também seria apresentada à corte. Mas faltava convencer Dona Leopoldina a aceitar a nova dama na corte. Já que, com os irmãos Andradas, a primeira dama, irmã deles, também se demitira. Quando soube da existência da pequena Isabel Maria, a imperatriz sofreu mais um golpe. E com a sua admissão ao Palácio de São Cristóvão, o orgulho de Dona Leopoldina sofreu mais um novo insulto. Meses depois, tanto Sua Majestade quanto a favorita estavam grávidas, o que foi constatado pelas costureiras da corte comparando as medidas. Mais uma não sabia da outra. Em 2 de dezembro de 1825, nascia o príncipe e futuro imperador Pedro de Alcântara, Habsburgo e Bragança. 5 dias após, Domitila dava à luz uma criança do sexo masculino,
a quem deram o nome de Pedro de Alcântara Brasileiro, que veio a falecer com apenas 3 meses de idade. A imperatriz fingia nada ver e ouvir dos cochichos da corte. Apenas rezava. Portugal estava em crise. A Inglaterra exigia que Dom Pedro voltasse a Lisboa após o falecimento de Dom João VI, pois a dívida nacional portuguesa, resultante de um empréstimo que a Inglaterra fizera ao pequeno país amigo para sua reconstrução após a invasão napoleônica, precisava ser paga. Dom Pedro precisava se decidir pelo Brasil ou por Portugal. Decidiu-se em favor de sua filha, Dona Maria da Glória. Enquanto a menina não chegasse a Portugal, para a formal tomada de posse da coroa, a regência do trono ficaria com seu irmão, Dom Miguel. Justamente nesta época, insistia Domitila que Dom Pedro reconhecesse a filha bastarda. Após a revisão das datas do batismo, o registro vergonhoso onde constava pais desconhecidos era substituído pela assinatura imperial. Dona Leopoldina andava pálida e desanimada pelo palácio. Havia 3 dias que Dom Pedro não aparecia e ela precisava tanto falar-lhe. A sua filha mais nova, Francisca, estava com gripe e febril. E sempre que o pai aparecia, ela melhorava, pois ele sabia como agradá-la, trazendo de volta o brilho da alegria aos seus olhinhos infantis. É nosso pai? Sim, é nosso pai. Para quem será a marquesa esse nosso pai? Para o Visconde de Castro, pai da Marquesa de Santos. Marquesa, eu preciso conversar com Pedro. Vá perguntar se ele pode me receber, sim? Majestade, Dom Pedro não está no passo. Majestade, há 3 dias, Dom Pedro está fora do passo. Encontra-se em casa da Marquesa de Santos. Permanece velando o corpo do Visconde de Castro. Mas nem à noite ele volta? Não é possível que faça isso com sua família. 3 dias ausente, tão perto daqui? É ultrajante. Marquesa, mande chamar imediatamente o senhor secretário de Dom Pedro, que deseja falar-lhe. Irei imediatamente chamar. Majestade, mandou me chamar. Em que posso ajudá-la? Apronte toda a roupa do imperador. Arrume em baús ou como quiser. Ele irá se mudar ainda hoje para a casa da Marquesa de Santos. Vamos, cumpra as ordens da sua imperatriz. Cumprirei, Majestade. De fato, Dona Leopoldina tem uma atitude bastante radical. Ela percebe que já era o momento de sair, que aquele caminho trilhado por ela até então, de paciência, de tentar minimizar os efeitos dessa ligação, não estavam surtindo os efeitos desejados. E de que estava na hora dela ter uma atitude de maior firmeza diante do marido. O que está acontecendo? Saiam! Saiam todos! Não é nada. Eu vou-me embora do passo. Como? Para onde Vossa Majestade pensa que vai? Vou para o convento da ajuda. Ficarei lá até que meu pai me mande buscar. É num convento que deve ficar uma imperatriz sem marido. Enlouqueceu. Já mandei que as malas de Vossa Majestade fossem transportadas para a casa da senhora Marquesa de Santos. Vossa Majestade, que não se envergonha de passar dias inteiros em companhia dessa mulher, poderá morar de hoje em diante publicamente com a adúltera.
Vossa Majestade enlouqueceu. Não vê o escândalo. Vossa Majestade, quem tem a ousadia de falar em escândalos? O que tem feito o imperador nos últimos tempos em ser escândalos? O que é, Vossa Majestade, neste momento com a sua amante pública, se não o mais escandaloso de todos os homens? Vossa Majestade, contenha-se! Ouviu bem? Contenha-se! Foi só uma desmiolada. Uma desmiolada é capaz de dizer o que Vossa Majestade está dizendo! Basta! Já estou farta de suportar tantas humilhações. Vossa Majestade esqueceu-se que sou filha de imperador, que sou mulher de imperador, que sou mãe do futuro imperador. E não se envergonhou de trazer para o palácio como minha primeira dama, a amante de Vossa Majestade. Não se envergonhou de fazer dela uma marquesa de Santos. Não se entristeceu por manchar em público a honra de sua mulher, reconhecendo por decreto o fruto ilícito desses amores de pecado. Não, senhor Dom Pedro, não. É demais. Vai viver com a paulista. Mas deixe-me ir em paz para um convento, longe do lodo desse mundice que o cerca. Basta de falsidade, Pedro! Basta! Cale-se! Vamos! Dá na tua mulher! Espanca a mãe de teus filhos! Vamos, senhor Dom Pedro! Faz esse ato heróico! Bate! Bate na imperatriz do Brasil! Bate! O estado emocional de Dona Leopoldina atingira o seu limite máximo. Era tarde demais. A imperatriz esvaía-se em sangue. Teve um aborto de um feto masculino. Chamaram os médicos imediatamente. Dom Pedro andava aflito de um lado para o outro, totalmente desorientado. Perdia-se em sentimentos contraditórios, ora acovardado diante do remorso que lhe corroía o ser, ora embalado pelo feitiço do novo amor. Os joelhos, perante o oratório de sua esposa, suplicava aos céus perdão por seus atos e rogava a Deus que concedesse saúde a Dona Leopoldina. No dia seguinte, Dom Pedro, exaltado pelas notícias recebidas das consideráveis baixas ocorridas no exército brasileiro, decidiu-se a viajar para o sul. Foi ver pessoalmente a situação da guerra nas províncias cisplatinas e tomar contato com as tropas. Não sabia quando voltaria. Dona Leopoldina, assim que melhorasse, tomaria conta dos negócios do estado e da corte. A imperatriz se sentia mais fraca, sendo que em fins de novembro já não conseguia mais levantar do leito. Os médicos não sabiam mais o que fazer. E o povo amava aquela modesta soberana. E era de ver-se naqueles dias de tristeza e de amargura a comovida sensibilidade popular. Todo o Rio de Janeiro, desde os mais graduados aos mais humildes, enchiam as igrejas com votos, com rezas, com promessas, com lágrimas, pela saúde da boa e da santa. Os sinos não cessavam de tanger em dobras dolorosas. A pobre Leopoldina, ardendo em febre, rolava pela cama a delirar e delirar. A imperatriz, numa hora de repouso, solicitou à Marquesa de Aguiar que lhe escrevesse uma carta que lhe ditaria para a querida irmã Maria Luísa. Essa carta que ela teria ditado à Marquesa de Aguiar no dia 8 de dezembro, 3 dias antes de morrer, em que ela acusa formalmente Dom Pedro de ser o responsável pela sua morte, dizendo: ultimamente ele acabou de me dar a última prova do seu total esquecimento a meu respeito, maltratando-me na presença daquela mesma que é a causa de toda a minha desgraça. E ainda frisa para a irmã: faltam minhas forças para me lembrar de tão horroroso atentado que será, sem dúvida, a causa da minha morte. Em 11 de dezembro do mesmo ano, o médico imperial, num boletim largamente tarjado de negro, afixava as seguintes linhas. Pela maior das desgraças se faz público que a enfermidade de Sua Majestade a Imperatriz resistiu a todas as diligências médicas empregadas com todo o cuidado por todos os médicos da Imperial Câmara. E foi Deus servido chamá-la a si pelas 10:15. Barão de Inhomerim, Diário Fluminense. Diplomatas que presenciaram os funerais e que presenciaram todas as manifestações durante a doença dela e que eram pessoas experimentadas, que já estavam acostumados a ver
funerais reais em vários países. Enfim, não houve uma só pessoa que tenha testemunhado que aquelas cenas que não tenha ficado impressionada. O Rio de Janeiro parou completamente. Não havia mais nenhuma atividade no comércio, as lojas fecham, os teatros todos param seus espetáculos, todas as igrejas começam, iniciam preces públicas, procissões e procissões vão se repetir, as pessoas vão em multidão cercar a Quinta da Boa Vista, tanto que a polícia chega a temer não poder segurar a multidão caso ela morresse rapidamente. Um fato interessante que é o desespero dos escravos, né? Porque Dona Leopoldina, ela sempre teve um carinho muito grande pela população escrava, ela sempre teve um carinho muito grande pelos negros e compreendia perfeitamente o sofrimento da condição de escrava. Ela sempre foi uma pessoa contrária à escravidão, embora não tenha podido ter nenhuma ação mais efetiva, mas tudo que ela pôde fazer para minimizar as condições, pelo menos individuais, dos casos que chegavam ao seu conhecimento, ela fez. Então, no momento que ela morre, as pessoas narram que os negros andaram muitos dias pelas ruas gritando: o que vai ser agora dos negros? Nossa mãe se foi. Seu corpo foi velado no Convento da Ajuda, no Rio de Janeiro, e em 1954, transladado para o Monumento do Ipiranga, ou Panteão da Independência, em São Paulo, onde ainda repousa ao lado dos restos mortais de Dom Pedro I. Os dois sarcófagos estão expostos lado a lado, exatamente no local em que Dom Pedro recebeu a carta de Dona Leopoldina no dia 7 de setembro de 1822. Pedro, este é o momento mais importante da sua vida. Independência ou morte? Hoje, Dona Leopoldina é reverenciada no Brasil como mãe da nação e é descrita nas escolas brasileiras como modelo das mães brasileiras. Que merece ter as suas ideias, a sua vida e a sua atuação corretamente pesquisadas, com o respeito e com a profundidade que ela merece. Oxalá tivéssemos mais pessoas assim no nosso país. Eu tenho certeza que ele se lucraria enormemente com isso. É o que eu teria de ser. Os austríacos no Brasil, com frequência, são confrontados com a seguinte pergunta: o que seria de nós se Metternich nos tivesse enviado mais uma filha dos Habsburgo? Bem, com certeza nos conheceríamos muito melhor.